Vamos lá para mais uma aula do projeto Gestor de Telecom. Essa é a aula 047, que eu vou te passar informações sobre assistência técnica. Quando e como utilizar? Ou seja, como é que eu faço hoje com meus clientes, com minhas demandas, algo que precise desse auxílio de um serviço de assistência técnica? Se você não sabe, eu vou te explicar aqui o que é um serviço de assistência técnica, ou seja, o que é que ele faz de uma maneira simples, tá? É consertar um equipamento. Imagine que o celular tem um problema, precisa de uma assistência técnica, um tablet, um modem, um roteador, algum equipamento, lógico, eletrônico, que precise ser consertado. Ou também você pode buscar informações chamando como reparo. E aí, se você for pensar em regulamentações da Anatel, informações, você pode buscar e pesquisar sobre assistência técnica voltada a conserto de um telefone ou de um equipamento, ou reparo de um telefone. Lembrando que reparo pode ser entendível também, tá? Como o serviço ser reparado ou ser consertado. Mas a visão aqui é sobre o equipamento físico que deixou de funcionar de uma maneira normal, de uma maneira que você está acostumado a utilizar ele, tá? Isso é você fazer um reparo naquele equipamento. Ah, sim, celular, modem, roteador, telefone fixo, PABX, são alguns dos equipamentos, alguns exemplos, tá? PABX é um equipamento um pouco mais robusto, que aí você pode precisar sim fazer consertos nele. Por exemplo, telefone fixo é mais difícil, mas também pode acontecer. E o que a gente tem mais demanda, vamos assim, de conserto é um aparelho celular ou tablet. O modem também é uma quantidade menor de situações que a gente precisa fazer algum conserto. Mas a ideia aqui é que você entenda o que é a necessidade de um serviço de assistência técnica, que é voltada para o conserto de um equipamento. Se ele está com algum problema, você precisa fazer com que ele volte à sua normalidade. Qual o objetivo da aula de hoje? Tá? É você saber quando e como utilizar um serviço ou serviços de assistência técnica, que é para consertar algum objeto. O que é que a gente vai ver na aula de hoje? Como gerenciar os equipamentos enviados a uma assistência técnica, que são atividades que eu já fiz, então eu vou te passar como é que eu faço, como é que eu fiz e como você pode fazer isso na tua organização. Quando utilizar os serviços de uma assistência técnica, como buscar um prestador de serviço para essa função, são uns pontos que eu acredito que sejam possíveis você avaliar e comparar esses prestadores. Como eu decido se eu vou consertar ou não o equipamento? Lógico, todo equipamento ele, a princípio pode ser consertado, mas existe uma diferença que é visível, vamos assim, se você vai consertar ou se você vai adquirir um novo equipamento. Dentro da garantia e fora da garantia que o fabricante ou a prestadora te passa daquele equipamento, quais são as ações que normalmente acontecem. E a assistência técnica que é autorizada e a que não é autorizada. A diferença entre elas que eu vou te explicar na minha visão, tá? Então, esses são os pontos que a gente vai ver na aula de hoje. Como gerenciar equipamentos que a gente envia, que encaminha para uma assistência técnica. Lembrando que a gente manda aquilo que está com um problema, que precisa ser consertado, tá? Na metodologia que eu criei, que é a Reduza Custo Todo Mês, eu tenho diversos processos, diversos procedimentos. Um deles é esse fluxo de envio de aparelho para assistência técnica, que está dentro do pilar gestão. Lembrando que o pilar gestão é você administrando todos os recursos, todas as necessidade da organização, de aparelho, fatura, serviço, sistema, suporte ao cliente, por aí vai. Então existem diversos pontos. Um deles é essa parte da assistência, que está dentro do módulo, vamos dizer assim, gestão via Service Desk, que é mais ou menos você ter um suporte para os usuários, para as pessoas, para os colaboradores e fazer com que a operação funcione, rode sem problemas, sem dificuldades. Nesse processo, ou seja, existe um fluxo de suporte, dentro dele está essa necessidade de repor um aparelho ou mandar ele para uma assistência técnica, ser consertado e depois ter a devolução para a pessoa utilizar normalmente na empresa. Então, para você ter ideia, tem um módulo só
sobre esse tipo de suporte e tem esse ponto. Quando a gente tem equipamento na empresa, a gente pode ter problemas com ele, sendo perdido, roubado, ou ter algum problema que é físico, por exemplo, quebrou, caiu, ou está com algum defeito que precise ser resolvido por um especialista. E aí o especialista que resolve problemas nos equipamentos, normalmente é um técnico, e ele está lá numa empresa que faz uma assistência técnica. Isso para conserto de equipamentos. Eu já vi situações, para você entender um pouco da diferença, de uma assistência técnica sem orientação para os usuários. Mas aqui, a assistência técnica é direcionada para o conserto ou reparo de um equipamento que você precisa ter um fluxo para isso. Então, por isso que eu gerencio dessa forma, como sendo uma demanda normal. Então, por exemplo, tá? É um pedido de bloqueio, é uma demanda. Você vai lá tratar aquela demanda, tem que ter um processo, uma definição, início, meio e fim. A mesma coisa é o aparelho para assistência técnica. Tem que ter início, meio e fim, qual o procedimento, qual o fluxo, como é que você organiza isso. Então, a maneira que eu gerencio é como qualquer outra demanda dentro de um fluxo. Se, lógico, acorda isso com os gestores da empresa, com a diretoria, com quem quer que seja, e você faz o processo que foi alinhado, que foi organizado. Mas, normalmente, é você pegar o aparelho, mandar para assistência, pegar um orçamento, avaliação, e aí, se for autorizado, mandar realizar o serviço. E aí, lógico, devolvendo, o usuário vai lá e testa. É normalmente essa forma que acontece e como eu gerencio é dessa maneira. Quando utilizar serviços de uma assistência técnica de equipamentos de telecom? Quando é um problema. Essa resposta é simples, mas todo equipamento que tiver problema, ele é passível de ser enviado para assistência técnica para você avaliar se aquele equipamento tem conserto ou não. É tipo carro, tem problema, tem batida, tem acidente que você consegue recuperar, e tem acidente que é PT, perda total. Então cada situação é uma situação. Imagine que uma assistência técnica é similar como um mecânico, porque eles vão consertar algum objeto, algum equipamento. Na assistência técnica são os equipamentos de telecom, tá? Então equipamento com problema, que pode ser um defeito, seja um defeito de fábrica ou não, qualquer defeito não está funcionando corretamente, pode ser levado a uma assistência técnica, pode ser quebrado, você soltou ele, pou, quebrou o visor, ou você bateu e quebrou uma placa dentro, quebrou e não funciona mais, por exemplo, o Wi-Fi da vida, por exemplo, sem funcionar bem, ele tem lentidão, ele fica travando. Então existem diversos motivos, existem diversos motivos que você pode ter a necessidade de levar um aparelho em uma assistência técnica. Por exemplo, esses são alguns dos motivos que normalmente é um desses três. Ou ele não está funcionando bem, ou ele está fisicamente quebrado, tem algum problema ali de uma peça, ou ele está com um defeito. Normalmente são esses os três pontos, os três motivadores para você precisar encaminhar o equipamento para uma assistência, tá bom? E aí são esses, essas situações que, acontecendo, você faz a utilização do serviço de assistência. Como buscar um prestador de serviço para consertar equipamentos de telecom? E aí você vai buscar uma assistência técnica, de preferência que você possa confiar. É que nem mecânico, você encontra diversos mecânicos, mas aquele que você pode confiar, que tem um serviço melhor ou que tem uma confiabilidade no mercado, ou que foi indicado, é normalmente aquele que você vai fazer algum tipo de serviço. Mais ou menos isso que eu raciocino, tá? Então, existe a opção de o mais próximo da empresa. Ah, mais próximo eu digo, não mais perto a localização física, mas a região, tá? Não é necessariamente o mais próximo de cara. Você avalia a região, quais são as opções que tem, e pode ser mais fácil porque você não vai ter custo com deslocamento, vamos assim, eu vou ter que mandar para outra cidade, eu vou ter que mandar para outro bairro. E aí, se for mais próximo, o fluxo pode ser mais tranquilo. Ou existe também assistências que isso não importa, que ela vai e faz o recolhimento do equipamento. Então, é um ponto que pode ser variável ou não. E aí você avalia, por exemplo, para ver um prestador. É o mais seguro e profissional possível, isso é lógico. Avalia como é o estabelecimento, tem uma loja, é fisicamente você, consumidor, a gente, pode ir lá. Lógico,
a gente tem equipamentos que utilizamos na parte corporativa, mas o consumidor pode ser pessoa física ou jurídica. Então, eu estou falando como empresa. A gente, como cliente daquela empresa, nós, sendo um cliente empresarial, como é que eles fazem o processo? Qual é a diferença? O que é que a gente tem lá de segurança para que eles façam aquele serviço? E a gente tem que ter cuidado, porque eu já vi, ouvi situações, nunca aconteceu comigo, de um equipamento foi de uma forma, voltou a ser uma peça. Então, não é seguro um ambiente desse. Você tem que buscar parceiros que realmente possam fazer aquele serviço da melhor maneira possível, de forma profissional. Peças originais e genuínas sempre. Porque você pode colocar, pode ter um prestador de serviço que ele não utilize peças originais. Isso pode dar um problema no aparelho, pode ter dificuldade no aparelho de funcionamento, pode ter explosões, por exemplo, por aí vai. Existem inúmeras possibilidades. Mas de preferência use sempre as peças originais, porque aí você vai ter segurança e ter a comprovação daquele serviço que está sendo realizado da melhor maneira possível. E sempre que necessário, testar fornecedores. Você está fazendo com um, deixa eu fazer agora com outro, deixa eu variar. E aí, depois de alguns testes, normalmente você vai definir um ou dois que atendem à tua necessidade. Isso vai ser mais fácil você definir depois de alguns serviços prestados. Antes, é mais difícil você definir aquele prestador de serviço. E o tempo de resposta, né? Quanto tempo ele faz aquela avaliação, ou aquele conserto? Se ele depende de peças externas, ou seja, que ele precisa, vamos supor, comprar fora do país, ou tem lá em São Paulo, onde é que ele vai fazer a compra? Que São Paulo ele tem muita quantidade de distribuidores para a questão de peças. Não só São Paulo, né? Mas é a principal cidade que a gente tem a economia voltada para os equipamentos, com muito mais quantidade de dispositivos, vamos dizer assim. E essa é uma necessidade grande lá. Então, você vendo como fornecedor essa assistência, ele adquire as peças também, é importante você saber para definir o que você vai escolher. Uma coisa que é interessante de matrizes filiais. Eu já atendi algumas empresas, alguns clientes, até hoje atendo, que não são de apenas um lugar, eles são de outros lugares. E quando você pensa em criar um fluxo para envio de aparelho para assistência técnica, existem dois cenários, tá? Um cenário, você vai centralizar tudo. Então, se a empresa está em Manaus, se a filial está em Manaus, se a filial está lá no Rio Grande do Sul, se a filial está lá no Mato Grosso, não importa, vai se enviar para a matriz e a matriz é que faz o processo. Ou decide-se uma filial e essa filial faz o processo. Lá ela pega e encaminha o equipamento para assistência. Tem como se decidir. É uma forma de uso, lógico. Isso aí vai variar por causa dos envios do equipamento, dos documentos que tiverem necessidade de serem enviados. Se já existe um fluxo, você vai apenas colocar lá dentro daquele, vamos dizer, malote e ele vai. Foram alguns equipamentos ou poucos equipamentos. Se a empresa não tem esse costume de fazer envios de documentos ou de malotes, não há essa necessidade. Aí você pode adaptar o processo, fazendo com que você tenha que buscar prestador de serviço ou fornecedores em cada filial ou em cada situação que aconteça aquele problema. E aí você vai ter mais do que um fornecedor para gerenciar. Quando acontecer em tal cidade, vai nessa assistência aqui que lá a gente já conversou, já fez um serviço e eles fizeram um conserto da melhor forma. Ou não, a gente não confia em nenhuma outra, só nessa daqui. E aí cada organização é que vai ter sua maneira de escolher. Uma coisa que eu já vi, não sei nem se tem tantas informações assim na internet, mas existem cursos online e até físicos, presenciais, em que se ensina o conserto de telefone. E diversas pessoas estão aprendendo essa atividade, essa profissão e abrindo mais assistências. Então pode ser que você encontre várias assistências e aí você avalia esses fornecedores. É uma opção. Hoje o mercado está um pouco mais aberto, porque existem diversas pessoas que quando quebram o equipamento, eles querem continuar. Ou a gente como empresa é uma opção para se avaliar, se é mais interessante ter o aparelho consertado ou adquirir um novo. E aí sempre você vai precisar do auxílio de uma assistência técnica para ter, por exemplo, essa visão e, lógico, buscar o melhor fornecedor para a organização. E é assim que eu faço, pelo menos esse é o fluxo que eu normalmente utilizo em algum cliente.
Como eu decido se vou consertar um equipamento ou comprar um novo? Lógico, existem alguns tipos de contrato, não apenas o de compra. Existe o contrato de comodato, locação e por aí vai. O de locação, normalmente, você não precisa se preocupar com assistência técnica que já está dentro do contrato de locação alguma ação desse tipo. Então você fica mais tranquilo. Um contrato de comodato, normalmente você tem que devolver o equipamento depois do uso, que é tipo empréstimo. E nesse tipo de contrato, pode ser necessário você fazer o conserto dele. Ou, se o equipamento já é da empresa, ou foi comprado, por exemplo, ou doado, aí sim, pode ser uma necessidade de fazer o conserto. Eu vou te mostrar aqui como eu faço essa distinção e como é que eu decido na prática, tá? Sempre, em toda situação que for possível, lógico, a não ser que o diretor diga, ó, esse aparelho aqui eu não quero mais não, já é um novo. Então você não vai precisar fazer isso. Lógico, para que você vai fazer se o diretor é que manda no processo? Você não vai. Mas, não sendo esse fluxo, que eu acho que vai ser o normal, ele vai tentar economizar para a empresa, é pedir um orçamento de uma assistência. Vê lá qual é o valor. Você vai ter lá, ó, para consertar isso aqui é X. E aí você tem essa informação que você pode até consultar mais do que um local. E o tempo para consertar esse equipamento. Tem peça, não tem peça, precisa de comprar tantas peças, qual o tempo para isso, e ver mais ou menos a variante tempo e a variante preço. Depois disso, eu comparo sempre preço de venda, ou seja, adquirir um novo equipamento ou consertar. Tem os dois casos. Eu já tive situações em que o aparelho para consertar era, vou dar não lembro exatamente dos números, tá? Mas era entre 100 e pouco R$200 o equipamento para consertar um aparelho mais básico, mas esse mesmo aparelho básico, se eu fosse comprar, era R$400, R$500, um novo. E aí não tinha lógica, assim, financeiramente, para que eu vou gastar o dobro do valor do aparelho se eu posso consertar ele e ele ser utilizado. E aí se conserta. Já tive consertos desse mesmo tipo de aparelho, que é esse valor de quase R$500, que era R$50, que era um problema na bateria. E aí foi ser feita a troca da bateria e resolveu o problema. Então existem defeitos e defeitos, que uma assistência técnica, ela vai avaliar. E existem outros, que eu já fiz o processo, até desse mesmo modelo, um aparelho básico, em que o conserto era R$400. Eu disse, opa, então aí não tem lógica eu gastar R$400 para consertar, se R$500 eu compro um novo. Aí é melhor comprar um novo. E algumas assistências compram os aparelhos que não vão ser consertados. E você tem que avaliar também se é uma opção para sua empresa ou, se não é opção vender aquele equipamento daquela forma, existe o fluxo de descarte. Mas é assim que eu avalio. Eu já tive situações aí com assistência técnica, tá? De uma câmera que eu comprei, uma câmera de fotografia, em que o valor de conserto dela era R$100 de diferença para uma nova. E eu disse, cara, por que o valor disso aqui, que eu achava que era só uma pecinha, tá? Que tá falha, que eu não tô conseguindo fotografar, que na prática a câmera funcionava toda. Só não funcionava o cartão de memória. Eu não conseguia guardar e armazenar as informações. E eu disse, mas é só isso aqui. Por que não troca só essa peça? Aí o técnico de assistência disse, para trocar essa peça tem que trocar a placa toda da câmera e é praticamente uma câmera nova. Eu digo, tá bom. Não tinha o que fazer, eu vou comprar uma nova, não vou consertar. Quê? Até se eu fosse assistência, eu comprava uma nova, toma. E aí dá na mesma coisa. Não tem muita diferença. E você tem que avaliar isso também para questão dos aparelhos telefônicos. É a mesma coisa quando você precisa de uma assistência técnica para um televisor, uma televisão, um ar-condicionado. Você tem que avaliar todas essas opções, é o mesmo fluxo. Qual é o valor para eu consertar? Qual é o valor de um novo? Faz esse fluxo para qualquer situação. Eu utilizo para conserto de aparelhos telefônicos. Seja, lógico, telefone fixo, telefone móvel, algum equipamento de banda larga, qualquer equipamento que seja, avalia a questão de assistência. Qual o valor de conserto e bate com o valor de compra. Para você adquirir um aparelho, por exemplo, como compra, vou dar um exemplo aqui, tá? Você pode ir na loja hoje, amanhã e comprar. Um conserto normalmente demora mais do que isso. E aí você tem que avaliar, tem equipamento para entregar para a pessoa que está utilizando e ela fazer o uso lá até o outro aparelho chegar? Sim ou não? Se não tiver, é mais complicado. Deve-se ter.
que aí você fica tranquilo nesse fluxo. Mas entenda como é que você decide da melhor maneira possível, de uma maneira estruturada e com informações, se você vai fazer o conserto ou se você vai fazer a aquisição de um novo equipamento. Pelo menos é assim que eu faço, é assim que eu aconselho que você pense de uma maneira de fazer esse fluxo. Usando assistência técnica dentro do prazo de garantia e fora. Existe, lógico, a gente, na maioria das vezes, adquire o telefone celular dentro da prestadora de telecom. Existe, lógico, distribuidores, direto do fabricante, e-commerce, por aí vai. Mas existe o prazo de garantia, que normalmente é de acordo com a data que você recebe o aparelho. Ou, dependendo da situação, da data de compra. Existe um prazo de 1 ano, 2 anos, e você tem que, ou até mais, e você tem que avaliar o que é garantido nesse prazo. E acontecendo, por exemplo, se o visor for quebrado dentro do prazo de garantia, você tem direito a fazer a troca. Ou se for um equipamento que deu apenas defeito, é que vai fazer a troca dentro do prazo de garantia. Então você tem que ficar ligado nisso, na prática, se atentar para esse processo para você não ter problemas. E alguns prestadores podem perguntar, você quer um seguro? Se você tiver algum problema, ele fica tipo na garantia, segurado para você fazer algumas ações? É também uma possibilidade, dependendo, lógico, dos usuários, das pessoas que vão utilizar os equipamentos. Mas, raciocinando se o equipamento está dentro da garantia ou fora de garantia, nas assistências, em algumas vezes, existe uma diferença. Porque dentro da garantia, acho eu, ele não vai ter tanta velocidade, tanta pressa para fazer aquele conserto. Fora da garantia, ele está recebendo um valor financeiro para aquilo e é provável que ele tenha mais velocidade. Mas, está dentro da garantia ou fora da garantia, você como consumidor, a gente, pode solicitar orçamento e avaliar aquela situação, tá? E sempre veja o prazo. Como eu te disse, se é fora de garantia ou dentro da garantia, pode ser que aquele prestador de serviço de assistência, ele te diga um prazo diferente. E aí vale testar. Vale você ligar para o atendimento deles, dizer a situação e perguntar o prazo que eles passam, o orçamento, algo do tipo, para poder ter essa análise. E para você fazer qualquer requisição, vamos dizer, qualquer necessidade dentro da garantia, você vai precisar da nota fiscal dos equipamentos, tá? Então sempre deixa isso guardado para você, se precisar, você utilizar. Sempre analise o custo. Dentro da garantia, deve ser sem custo. Fora da garantia, aí você tem que avaliar qual é o valor que vai ser cobrado. E sempre avaliar a garantia, como eu te disse. O que é que é garantido? É X, Y, Z? E aí você tendo essa informação, melhor. Porque senão você vai bater com assistência técnica e você vai discutir por uma coisa que não vai ser resolvido. Ou o contrário, se a assistência estiver incorreta. Mas é mais fácil a gente, como consumidor, não ter informação do que a assistência. Por isso que eu sempre digo, leia o contrato, leia as informações e o que está coberto nessa garantia de fábrica, por exemplo, tá? Como eu te disse, que é garantido. Eu adiantei um pouquinho esse processo, mas é algo que você tem que avaliar sempre. Adquirir um equipamento, prazo de garantia é de tanto a tanto e qual é o que é garantido nesse processo. Você tem que saber disso para poder ter essa ciência e, lógico, quando você for falar com assistência, você diz se está dentro ou fora da garantia. Como acionar a assistência? Normalmente, aparelhos celulares, você tem mais facilidade de ver isso no próprio site do fabricante. Samsung, LG, Motorola, você vai no site do fabricante ou dá uma pesquisa no Google, por exemplo, e você vai buscar assistência técnica, fabricante, bota lá o nome dele, tal. E aí você vai ter uma lista, normalmente, das localidades ou das possibilidades, ou algum telefone para você avaliar essas opções. Porque é de interesse do fabricante que você não perca o seu equipamento. Porque na prática você pode até mudar de fabricante. Então sempre que tiver um problema, uma maneira de você ver as assistências é essa, tá bom? Ou você vê a parte de proximidade física que você tenha, ou seja, até a visão, você passando pela empresa, o deslocamento que você faz, você pode encontrar alguma assistência técnica mais próxima, ou pelo Google Maps. Você dá uma olhada, você consegue também pesquisar algumas assistências técnicas.
A diferença entre uma assistência técnica que é autorizada e a que não é. Existem diversos serviços de assistências, tá? Mas o que eu entendo de uma autorizada e de uma não autorizada é que a assistência como empresa, ela tem os funcionários, os colaboradores capacitados e treinados para realmente consertar equipamento daquele fabricante. Porque a assistência, ela é por fabricante de equipamento. Um aparelho da Samsung funciona diferente de um da Apple, o iPhone da vida, assim como o iPad funciona diferente do tablet da Boot Laser, por exemplo. Então existem diversos equipamentos que eles funcionam de maneiras diferentes. Lógico, a base é sempre a mesma, mas eles têm componentes que podem ter uma certa variação e a forma que eles funcionam. Então por isso é sempre bom você encontrar uma assistência técnica que é autorizada, tá? Que ela tem, vamos dizer, o selo daquele fabricante, que fica mais fácil de você confiar naquele serviço, visto que, como eu já trabalhei na Samsung, já tiveram situações que um cliente ia mandar o aparelho para assistência e não tinha muito resultado de posição ou algo do tipo. Quando ele me passou, eu tive que passar para a gestão e aí foi uma escadinha, top-down, de cima para baixo. E aí cobra-se aquele prestador de serviço, que é aquela assistência, para ela dar uma posição. E em alguns fabricantes, não sei como é que está hoje o mercado dentro de cada fabricante, mas você pode ter um sistema com essa informação e saber em tempo real como é que está aquele andamento. Então existem diversas formas. Os autorizados, você vai ter muito mais estrutura para fazer aquele conserto. Porém, também existe o contratempo de tempo. Eles normalmente têm mais demandas. Não sei, mas como eu te disse, avalia todos os fornecedores. Vê se um autorizado ou um de grande porte de assistência técnica vai ser mais caro do que um outro prestador de serviço, de assistência. E aí você tem que avaliar aquelas questões, aquelas diferenças, para ver o que é melhor para você e para sua organização. Mas existe uma diferença daquele que é autorizado e daquele que não é autorizado. Até pode ser que o profissional do não autorizado seja mais capacitado pela experiência que ele já tem de resolver aquilo do que uma assistência que é autorizada. E aí, lógico, são as pessoas que fazem aquela assistência, aquela empresa, terem aqueles resultados. E você avaliando as opções é a melhor maneira. E aqui eu estou te dizendo um pouco da diferença entre isso, mas que não é um impeditivo, mas que também você tem vantagens e desvantagens nos dois ambientes, tá? Agora, o principal, provavelmente, são os processos e procedimentos. Que uma autorizada, ela tem que seguir um rito, um ritual, um processo, um fluxo, que o não autorizado normalmente pode ser até que ele nem saiba daqueles processos e ele faz de outra maneira. Então, um autorizado ou uma franquia, ele vai funcionar de uma maneira muito mais cópia de um processo mais organizado, mais estruturado. E o relacionamento, como eu te passei, o relacionamento com a empresa que tem uma autorizada, você tem outras formas de cobrança, você tem algum, provavelmente, telefone para falar com as assistências, para reclamar, para abrir algum processo, algum chamado, alguma demanda para reclamar sobre aquilo. Ou até para pedir uma prioridade, pedir mais tempo, pedir alguma posição. O relacionamento pode ser mais fácil nesse sentido. E, de outra maneira, uma assistência que não é autorizada, vamos supor, você pode chamar, pelo menos eu chamo de vez em quando, uma assistência de bairro. Ela pode ser muito mais fácil você falar com um dono ou com um técnico. E aí o relacionamento vai ser mais próximo. Então tem os dois cenários, tá? Mas entenda que tem diferença entre esses tipos de empresa. Treinamento também é algo que pode ser diferente. E aí, na autorizada, é provável que se tenha muito mais treinamento do que em uma que não é autorizada. Padronização dos processos, das informações, da forma de trabalho também. Que você pode ter lá, normalmente, mais do que um técnico, e esse técnico vai avaliar os equipamentos. E um outro técnico do lado vai fazer o mesmo serviço. E aí tem uma certa diferença das autorizadas e das não autorizadas. Porque vai ser mais difícil o técnico parar para ir para um treinamento, para ter uma padronização e voltar à atividade. É mais rápido o fluxo em uma autorizada nesse sentido, nessa questão que eu acredito que seja de padronização. Então, esses são os pontos que eu acredito que você deve entender da diferença entre uma assistência autorizada e uma não autorizada.
O que é que a gente viu na aula de hoje? Como gerenciar os equipamentos enviados a uma assistência técnica, ou seja, como é que eu faço esse fluxo que eu já te passei, que eu faço a gestão dos serviços e como sendo um suporte aos colaboradores eu faço esse fluxo que faz a gestão dos equipamentos e se ele foi para assistência técnica, se não foi e dá andamento a esse tipo de demanda. Quando a gente utiliza o serviço de uma assistência técnica, que é defeito, quebra, por exemplo, são cenários que você vai precisar utilizar. Como buscar uma assistência técnica interessante, ou seja, quais são os pontos que a gente viu que eu acho que você pode avaliar essas opções. Como eu decido se eu vou comprar um novo equipamento ou adquirir um novo equipamento. Ou consertar, que a gente tem a variação de tempo e de preço, avaliando essas duas questões, dinheiro e tempo, para avaliar essa opção, se eu vou fazer um ou outro, e eu passo para a gestão para ter uma definição sobre aquilo. O que é que a gente faz dentro e fora da garantia, visando a assistência técnica, como é que é o fluxo dos fabricantes e como é que eles fazem na assistência técnica esse recebimento dessas demandas, que você também deve ficar ciente que existe em alguns momentos uma certa diferença. E a diferença de uma assistência técnica que é autorizada e uma que não é, que você tem pontos positivos e pontos de cuidado em ambos os casos. E aí é você avaliar o melhor fornecedor para atingir esse objetivo da aula de hoje, tá? Saber quando, e aí eu já te passei os momentos, as situações, e como utilizar os serviços de uma assistência técnica, que nada mais é do que você vai consertar um equipamento. E aí você tem que avaliar as opções, quais são os serviços de assistência, vai fazer um conserto ou não. Eu acredito que com esses conteúdos, pelo menos com a aula de hoje, com essas pequenas aulinhas, elas vão facilitar para você conseguir diminuir a quantidade de problemas que você tem sobre equipamentos. Porque pode ter diversas situações, todo equipamento quebrado você vai e compra um novo. Assistência técnica é uma opção. E avaliar quando você precisa e os momentos de utilizar é sempre bom. Então, essa é a aula 047. Espero ter te auxiliado e te ajudado com essas informações. Qualquer dúvida, manda uma mensagem, eu fico à tua disposição. E finalizo quando e como utilizar uma assistência técnica, tá bom? Qualquer dúvida, manda as ordens. Abraço, fui!